Olá, seja sempre muito bem-vindo, bem-vinda a este canal que busca ser sempre interativo, participativo, diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Peço licença para falar com você, onde quer que você esteja me vendo. Vamos ao e-mail de hoje? Vamos lá. Deixa eu ver se é ele, se é ela. Ele. Após vasculhar sites de relacionamentos, acabei achando seu canal no YouTube. Por sinal, me identifiquei bastante ao ver alguns vídeos e decidi pedir sua ajuda diretamente. Opa, André! Opa, e aí? Opa, e aí, beleza? Já faz 2 meses e 1 semana que meu namoro acabou. Eu pedi um tempo de início com a intenção de voltar, mas ela não quis a volta. É, não é? Às vezes a gente pede, depois se arrepende. Olha lá, eu pedi com a intenção de voltar. Pedi um tempo, entre parênteses, com a intenção de voltar. Se tem a intenção de voltar, por que que foi pedido? Tudo bem. Não, tá, eu entendo que às vezes esse tempo é para colocar algumas coisas em ordem, mas não quer efetivamente o término. Precisa colocar algumas coisas em ordem e tal. Agora, precisa prestar muita atenção, viu, gente? Porque há pessoas que pedem esse tempo porque, na verdade, querem aprontar, querem... Aprontar que eu digo assim, ah, quer curtir uma festa, quer ir para não sei onde e tal. Escuta, ah, acho que a gente precisa dar um tempo. Às vezes a pessoa até cria motivos... Cria motivos para que, de fato, ela peça esse tempo. Só que depois, as coisas podem não sair como o planejado. Moro em uma cidade bem pequena. Todos conhecem todos. Ah, eu sei bem o que é isso. Mas durante nosso relacionamento me tornei bem próximo dos amigos e família dela, algo que cultivo até hoje. Agora vou te contar essa história direito. Quando pedi o tempo, fui atrás dela no outro dia. No outro dia já? Então tá. Nosso namoro já estava bem desgastado. Terminamos e foi bem pesado para os dois. Eu não contive as lágrimas e ela também não. Também me disse que poderia ser um até logo. Fiquei louco. Depois de uns 3 dias, ela colocou algo como indireta na internet e fui imediatamente atrás dela. Foi inútil. O pior começou depois daí, pois não respeitei e mandei mensagem pedindo que ela respondesse. Tentei me tornar amigo, mas na primeira chance, tentei beijá-la novamente. Outro erro. Ela viu que eu estava sofrendo e brincou comigo. Tudo isso na primeira semana. Ah, e aí começa, não é? Parece, aí começam os joguinhos. Não sei, aqui você não falou a idade que vocês têm, mas aí começam os joguinhos e joguinho, olha. Joguinho não dá certo. Porque o amor não é um jogo. Relacionamento não é jogo, gente. Agora sou eu que vou mostrar que não quero, agora é isso, agora é aquilo, agora é assim, agora é assado. Os dias se passaram e ela me olhava bastante na rua, abre parênteses, cidade pequena. Ou seja, estão sempre se cruzando. Quantas ruas tem? É, eu moro numa cidade pequena, mas... Aqui tem, até meus amigos, às vezes eu não encontro,
quando encontra a gente até brinca, nossa, nem parece que a gente mora na mesma cidade, ainda mais numa cidade pequena. 15 dias depois do fim do namoro, houve uma festa na qual fui tentar conversar com ela e quando estava esperando, ela ficou com um cara na minha frente. Parei de correr atrás dela, excluí das minhas redes sociais e viajei. 30 dias sem olhar na cara dela. Na volta, a vi novamente, mas nem dei oi. 20 dias depois, um amigo que estava morando fora voltou à cidade e começou a se relacionar com minha melhor amiga, que também é melhor amiga da minha ex. A cidade é tão pequena que tudo, todo mundo vai ter, qualquer pessoa que você fizer amizade é amigo dela. Não estava mais me importando com ela até a última festa que teve na cidade. Dois amigos meus ficaram com duas amigas dela. Olha lá. A cidade é tão pequena que não importa. Os amigos seus, com quem eles vão ficar, é amiga dela. Tô brincando, meu querido, né? A gente brinca. Eu moro numa cidade pequena. E a gente brinca entre nós mesmo. Aqui na cidade pequena a gente brinca, né? Que nós não temos semáforo. Semáforo. Nós temos a placa escrito OA. Os meus amigos insistiram para que eu fosse falar com a minha ex e algumas coisas voltaram à minha cabeça. Não fui falar com ela. Novamente ela me olhava. Um dos meus amigos que estava com uma amiga dela, olá, pediu para a ficante dele falar com a minha ex. Ah, vocês devem ser novinhos, porque é muita coisinha de coisa aí de 16 para 18 anos, não é possível, não é? É muita coisinha assim de pediu para ficante falar com a outra, que não sei o quê. É muito telefoninho sem fio, muita coisinha, que isso não dá certo. Ninguém tem que ficar mandando recadinho para ninguém. Ninguém tem que ir lá falar. É, parece coisa de criança, de escolinha. Aí vim falar que o fulano, ele gosta de você. Gente, relacionamento requer, já que, ainda que vocês tenham 16, 17, 18 anos, já que está assumindo um relacionamento, tem que começar a ter algumas atitudes mais maduras. Eu sei que isso aí é próprio da idade, quem que nunca passou por isso, enfim, eu sei de tudo isso. Só que aí vocês sofrem muito, que também é próprio da idade também, né? Manda recadinho. Não é saudável, mas é próprio da idade. Dizendo que eu queria conversar com ela. Ela se recusou e ficou com uma pessoa novamente. Mas voltou após pouquíssimos minutos reclamando que não queria ter ficado com a tal pessoa e havia sido forçada. Com isso, meu amigo marcou para que eu fosse conversar com ela novamente. A mesma aceitou. Ficou marcado para conversarmos. Eu estava sem vontade, meu amigo foi falar com ela novamente, os recados. E a pessoa que dizia algumas semanas que não tem mais volta, mudou para o não sei, acho que não, mas mesmo assim não corri atrás dela. Enfim, acabei em poucos dias percebendo que ainda sinto algo por ela. Sofri bastante com o término e mudei, mas para mim mesmo. Sim, com certeza, as mudanças sempre têm que ser para a gente mesmo. A gente precisa em primeiríssimo lugar mudar para nós. Eu vou mudar para mim, em primeiro lugar. Esse negócio de eu vou mudar para, eu quero mostrar para outra pessoa, significa que eu estou vinculado a ela ainda, e ela que está norteando a minha vida. Eu mudo por mim.
Não acredito na volta do relacionamento, mas gostaria que pudéssemos tentar construir algo novo. Posso estar me iludindo, mas acreditava que tinha perdido todas as chances com ela, mas nos últimos dias parece que ela tenta algum tipo de contato comigo. Meu querido, pera lá, que aqui parece que as coisas estão meio confusas aqui. Se você diz o seguinte, não acredito na volta do relacionamento, mas gostaria que pudéssemos tentar construir algo novo. Então você acredita na volta do relacionamento. Porque sim, a partir do momento que se volta, tem que ser construído algo novo. A partir do momento em que volta, algo novo tem que ser construído. Porque se continuar do jeito que estava, vocês terminaram, não terminaram? Então aquela situação levou ao término. Gente, sempre quando a gente vai voltar, a gente tem que construir algo novo. Tem que ter algo. É sempre, este é o princípio. É por isso que muita gente volta e o relacionamento dá errado de novo. Porque as pessoas não pensam o que tem que ser revisto. O que precisa, o que causou o término. O que levou ao término. Quais foram os motivos do término. Por que nós terminamos. Tem que ter esta conversa franca, madura. Tem que elencar coisas, jogar limpo, transparência, jogar limpo. E a partir de então, é claro que é algo novo. Porque se a gente fingir que o que levou ao término não aconteceu, o que importa é que a gente se ama. Não, pera lá, se ama, mas alguma coisa comprometeu esse amor, senão não tinha terminado. Então é por isso que tem que ser conversado. Tem gente que simplesmente volta e não conversa absolutamente nada. Por isso que depois acontecem os mesmos problemas. Só que aí eles vêm com uma força maior. Então, qualquer volta tem que ser uma volta com proposta de algo novo. Para ter essa proposta de algo novo, tem que ter a conversa. Tem que ter o diálogo. Tem que cada um saber qual foi a sua parcela de culpa, onde o que fez de errado, ouvir o que o outro tem a dizer. Então, agora, se você está dizendo que você não acredita na volta do relacionamento, se você não acredita na volta do relacionamento, então não é possível algo novo. É aqui que eu estou sentindo essa a incoerência. Se você diz, não é? Não acredito na volta do relacionamento, mas gostaria que pudéssemos tentar construir algo novo. Então, é isso, é aí que eu vejo a incoerência. Mas se você não acredita na volta, não tem como construir algo novo. Agora, se eu acredito na volta, aí sim é possível eu construir algo novo. Então, você vê que coisa. Gente, as pessoas sofrem muito porque, na verdade, tudo isso está muito perdido. Está tudo muito fora de lugar. Eu acredito em algo novo? Não acredito. Né? Eu acredito na volta... Deixa eu voltar meu raciocínio. Eu acredito que o relacionamento, que a gente pode voltar? Acredito sim. Bom, então, tá. Acredito. Esse é o princípio básico. Acredito. Então, a partir daí, faremos algo novo. Agora, se já de princípio, se eu já parto do pressuposto, não é, do princípio fundamental, de que eu não acredito na volta da relação, então não tem porquê. Então, não tem porquê eu acreditar que eu posso construir algo novo. Como que eu vou construir algo novo se eu não acredito que a relação vai voltar, que daremos certo? Parece que ela tenta algum tipo de contato comigo. Poucos dias atrás, em um chat online, em grupo, ela foi a primeira pessoa a me responder após duas mensagens que eu deixei em datas diferentes.
eu a ignorei e ela aparentemente não gostou. Saiu do grupo no mesmo dia após a segunda vez que ela me respondeu e eu não a respondi. Deixou indiretas que provavelmente seriam para um ex-namorado. Então, quer dizer, manda recadinhos através de amigos, as indiretas, nunca tem um diálogo, a hora que um quer tentar uma conversa, o outro fala que não, a hora que um puxa uma conversa, é por sua vez é o outro que se esquiva. Bom, obrigado se você leu esse e-mail, pois sei que ficou horrível, mas realmente preciso de ajuda de quem entende relacionamentos e quero te deixar a pergunta. É tarde demais? Fiz certo em não demonstrar e não ter ido atrás quando ela queria isso? Então, aí é que tá. Ela queria e você queria? Parece que queria, só não demonstrou, não é? Fiz certo em não demonstrar, não ter ido atrás quando ela queria isso? É isso que eu acabei de dizer. A hora que um vai, aí então é o outro que corre, é o outro que se esquiva. Aí a hora que um então vai, o outro é que se esquiva. Fica jogo, é um jogo. Olha lá, volta naquela questão. Fica parecendo um jogo. É a relação onde estão jogando. Vamos ver quem manda, vamos ver quem se humilha, vamos ver quem corre atrás. Agora é você que vai ter que penar, agora sou eu. Então fica aquele braço de ferro. Ficam lá disputando. Então nunca se chega em acordo mesmo. Tarde demais? Meu querido, não tem como eu falar se é tarde demais. Nunca. Não é? Eu acredito que apenas as pessoas que estão avaliando. Se você diz que você não acredita no relacionamento, então é porque você considera que é tarde demais. O que isso diz? Como que vamos chegar à conclusão se algo é tarde demais ou não? Eu acredito que nunca é tarde para a gente tentar determinadas coisas. Desde que não estejamos deixando o nosso amor próprio de lado, estamos nos anulando, correndo atrás de alguém que já deixou claro que não quer mais. Agora, essas coisas, somos nós que temos que avaliar a partir da análise real, olhar a realidade tal qual ela é. Ah não, André, ela já deixou claro, você falou que, né, desde que a pessoa não tenha deixado claro que não quer mais. Ela deixou claro que não quer mais. Então é tarde demais? Não é tarde demais para você recomeçar a sua vida. Tudo vai depender de como a gente olha a questão. Talvez não tenha mais por que eu querer correr atrás de uma pessoa que já deixou claro que não me quer. Mas não, nunca é tarde demais para eu recomeçar um novo relacionamento, para eu ter um relacionamento com alguém que queira de fato estar comigo, que eu construa uma nova história, que eu reescreva a minha própria história em primeiro lugar, porque em primeiro lugar eu preciso estar bem comigo mesmo. Então, nesse sentido que nunca é tarde demais. Enquanto conquistas pessoais, nunca é tarde demais. Posso ter reconquistado um pouco dos meus créditos? A mudança de opinião dela é possível? Meu querido, mudança de opinião é possível para todas as pessoas. O verdadeiro sábio é aquele que muda de opinião. Hoje eu publiquei no blog, hoje é dia 2 de dezembro. Mas vocês vão estar vendo esse vídeo no dia 15 de dezembro, não é? Mas hoje, dia 2 de dezembro, que é terça-feira, que é o dia que eu faço as gravações, eu publiquei no blog uma reflexão justamente em cima da questão da letra Metamorfose Ambulante do Raul Seixas. E eu coloquei uma frase, eu refleti, peguei Raul Seixas, mesclei com Heráclito e Parmênides, que são dois filósofos da antiguidade, da Grécia Antiga, e peguei também uma frase de Kant, filósofo alemão, que diz que o sábio muda de opinião, o tolo não. Então, quer dizer, o verdadeiro... E Raul não cantou? Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo, sobre o que é o amor. Hoje lhe tenho amor, amanhã nem sei quem sou, e essas...
Enfim, a gente sempre pode mudar. A gente sempre pode mudar de opinião. A verdadeira sabedoria está nisso. Significa que a gente tem capacidade de reconhecer determinadas coisas e ter a humildade de reconhecer que estávamos errados. Este é o princípio da verdadeira sabedoria e é isso que orienta uma pessoa sábia. Então, as pessoas podem mudar de opinião? Claro que sim. Muito obrigado novamente, realmente espero a resposta. Abraços. Meu querido, aqui está, né, as reflexões em forma de, não sei se são respostas, mas são reflexões acerca da sua história. Aliás, a história de cada um de vocês é sempre muito bem-vinda e, claro, não é? Cada história é sagrada. Cada história é sagrada porque é sua. Nunca desmereçam a própria história. Às vezes tem gente que me interpreta mal, não é porque eu faço brincadeiras, porque às vezes eu dou risada e tal. Jamais eu estou debochando da história alheia. Cada história de vida é sagrada. E eu fico imensamente agradecido por você depositar o que é mais sagrado, ou seja, que é a sua história, você depositar aqui no canal Ponto de Vista. Muito obrigado. Abraços a você também. Gente, quer saber como funciona a gravação privada? Não é você que gostaria de participar da gravação privada e não quer entrar na fila da gravação gratuita? Clica aqui e você vai ver como funciona a gravação privada. Muito obrigado pela sua participação. Inscrevam-se. Eu fico aqui aguardando a sua inscrição. Participe. Participe do blog Ponto de Vista. Lá eu coloco minhas ideias, meus pensamentos, meus textos. Participe de todas as sessões que constituem aqui o canal Ponto de Vista. Participe do Facebook. Clique em seguir. Muito obrigado. E um forte abraço.